Olá, irmãos, bom dia, a paz do Senhor. Oh, glórias a Deus, aleluia. Abrimos os olhos, Deus está presente em nossas vidas. Obrigado, meu Deus, por conceder mais um dia para nossas vidas. Oh, meu Deus, esteja comigo no dia de hoje, Pai. Não me desampare, não se afaste de mim, Pai. Oh, meu Deus, muito obrigado, Pai. Muito obrigado por este momento maravilhoso, Pai. Feche seus olhos, vamos falar com Deus. Maravilhoso Deus, Deus de misericórdias, Criador dos céus e da terra, Deus de Jacó, de Abraão, de Moisés, de Davi, de José, Deus de Jeremias, oh Deus, oh Jesus, oh Pai querido, fale conosco, Pai, esteja nos nossos corações, esteja nas nossas vidas, oh Deus, toque no meu coração, Senhor, derrama teu óleo ungido sobre a minha cabeça, Pai, lava-me com o teu sangue, Pai, purifica-me, Senhor, conceda-me, Senhor, a salvação. Oh, Jesus amado, estou buscando a salvação todas as manhãs, todas as horas, todas as tardes, todas as noites, o dia todo eu estou buscando a minha salvação. Em todos os momentos da minha vida, eu estou buscando a misericórdia de Deus, eu estou buscando a salvação. Eu declaro Deus na minha vida, eu declaro Deus como dono, proprietário da minha alma, da minha vida. Senhor, eu quero viver ao teu lado, Pai, eu quero viver perto de ti, eu quero viver debaixo das tuas asas. Senhor, toca na minha vida, Senhor, toca na minha mente, toca nos meus pensamentos, Pai, toca na minha saúde, toca no meu corpo físico, mental e espiritual. Mostra, Senhor, para mim o que é que eu tenho que fazer para te alegrar, Pai. O que é que eu tenho que fazer para te fazer feliz? Eu te fazendo feliz, eu estou feliz. Eu vivendo na retidão, eu estou feliz. Sabendo que estou fazendo as coisas certas que te agradam, eu estou feliz. Eu quero viver feliz, Pai. Coloque felicidades na minha alma. Coloque felicidades no meu coração, na minha mente. Coloque alegria no meu rosto. Coloque um sorriso lindo no meu rosto, Pai. Me dê saúde, Pai. Oh, meu Deus, unge os meus pés. Unge, Senhor, as plantas dos meus pés, para que eu possa caminhar na retidão, Pai. Unge, Senhor, o meu falar, para que eu possa soltar palavras que te agradam. Unge, Senhor, os meus olhos, para que eu possa olhar e agradar a ti. Unge, Senhor, os meus ouvidos, para que eu possa só ouvir e deixar entrar em mim, Senhor, palavras boas de conforto, palavras que te agradam, palavras saudáveis. Oh, meu Deus, eu lhe peço em nome de Jesus, Pai. Me proteja neste novo dia, Pai. Eu coloco no teu altar, Senhor, todos os meus pedidos, todos os meus sonhos, tudo aquilo que eu desejo fazer, eu coloco no teu altar, Senhor. Aqueles que estão com problemas, aqueles que estão vivendo algum momento delicado, coloque no altar o seu problema, a sua luta, e peça para Deus estar contigo. Peça para Deus te acompanhar nessa luta, te ajudar nessa luta, pegar nas tuas mãos para que você possa atravessar o deserto, para que você possa cruzar a tempestade. Oh, meu Deus, cuide de cada um de nós, Pai. Nos proteja, Senhor, nos guarde, Senhor. Que o dia de hoje seja um dia de vitórias, um dia, Senhor, para a tua glória, Senhor, para o teu louvor, um dia dedicado a ti, Jesus. Muito obrigado por tudo, Pai. Obrigado pela vida, obrigado pelo ar que estamos respirando, obrigado pelo alimento, pela água, pelo ar, por tudo, Pai.
Obrigado pelos nossos familiares. Obrigado por tudo, Pai. Muito obrigado, Pai. Obrigado pela casa que temos, pelo conforto que temos. Obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor está fazendo por nós, Pai. Nos proteja, nos guarde no dia de hoje. É o que eu tenho para te pedir, Pai. Ó, meu Deus, coloco nesta oração todas as pessoas enfermas, Pai. Todos aqueles que estão doentes, Pai. Coloco, Senhor, nesta oração. Visite cada um deles, Pai. Visite. Toque com tuas mãos na doença, onde a pessoa tem um problema de saúde, Senhor, e cure. Cure, Senhor. Passa o teu sangue neste local e cure. Eu declaro cura em nome de Jesus. Toma posse, irmão. Toma posse, irmã. Creia. Creia que Deus está te curando neste momento, em nome de Jesus. Ó, Paizinho querido, ó, Paizinho maravilhoso, me deixe debaixo das tuas asas, me guarda, me proteja, Pai. Não deixe que nada aconteça comigo, Pai. Quebra, Senhor, toda a lança do inimigo lançada sobre a minha vida. Destrói toda a lança, toda a seta do inimigo, Senhor. Proteja o meu corpo físico, mental e espiritual, Senhor. Que o muro de fogo permaneça ao meu redor. Que os teus anjos permaneçam ao meu redor, me protegendo, cuidando de mim. Me mantenha na torre de vigia, orando e vigiando o tempo todo. Vamos orar o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória. Hoje, amanhã e para todo sempre, diga amém, aleluia, glórias a Deus, Deus seja louvado, glorificado. Ó, meu Deus, a minha vida pertence a Ti, a minha alma pertence a Ti. Salva-me, Senhor, salva-me, Senhor. Cuida da minha vida, Senhor, minha vida pertence a Ti, Senhor. Entrego minha vida nas Tuas mãos, em nome de Jesus. Que você tenha um dia abençoado, um dia de vitórias, um dia de saúde, você e sua família. Fiquem todos na paz de Deus e tenham todos um bom dia.